Muy buenas tardes a todos y bienvenidos a Hispania Hasta Cuando Tengo en Casa. Empezamos la temporada 2022-2023. Tenemos a Aldones Nino con nosotros, que como habréis leído en la presentación que hacemos, es graduado en Filosofía en Historia del Arte y ha hecho también un máster en Historia Política y Bienes Culturales por el Centro de Investigación y Documentación de Historia Contemporánea de Brasil, de la Fundación Fundação Getúlio Vargas. Me vas a poder corregir si no luego, Aldones, si lo digo bien. Se está doctorando en Historia del Arte en la Universidad de Granada, en una cotutela con la Universidad Federal de Río de Janeiro, y está desarrollando su actividad profesional en asociaciones culturales y museos. Actualmente, de hecho, es el curador adjunto del Collegium, que es de lo que vamos a hablar hoy, que está situado en Arévalo, y es asesor de Educación y Formación en el Instituto Inclusartif de Río de Janeiro. El tema del que vamos a hablar hoy es esta iniciativa Collegium, que es un centro de educación, investigación y experimentación de arte contemporáneo localizado en Arévalo, que como sabéis está en la provincia de Ávila. Vamos a abordar esto desde el punto de vista de la relación entre el Colegio de la Compañía de Jesús y la Iglesia de San Nicolás de Bari, que es donde está ubicado este centro, fundada en el siglo XVI, y cuya restauración está llevando a cabo la arquitecta Tatiana Bilbao y la colección Adrastus. Esta iglesia estuvo en la lista roja de patrimonio, pasaba a la lista verde por estas intervenciones, y bueno, yo creo que es una oportunidad para conocer las buenas prácticas que se están haciendo desde diferentes puntos de España para proteger nuestro patrimonio. Como siempre, para los que nos seguís habitualmente en estas iniciativas que llevamos desde Hispania Nostra, vamos a rogar que, como siempre, mantengáis los micrófonos y las cámaras apagadas para que no haya interrupciones. Aldones va a hacer una presentación con una presentación PowerPoint de unos 45-50 minutos y todas las preguntas que tengáis las podéis hacer a través del chat, las escribís ahí y yo al final de la conferencia se las leeré y crearemos un diálogo con Aldones para entender mejor lo que nos está queriendo explicar. Aldones, te voy a volver a reactivar el micrófono. Y ahora, pues, cuando quieras compartes pantalla y te dejo la clase a ti. Vale. Hola, buenas tardes, noches. Yo estoy compartiendo acá mi pantalla. Un momento. Se ve todo, ¿sí? Sí, perfecto. Bien. Yo quiero primero voy a agradecer a la presentación de Teresa ya. E também por la invitação e por la oportunidade de poder compartilhar um pouco mais do projeto que estamos levando a cabo neste momento, em la cidade de Arévalo. E, bem, minha ideia acá, mais ou menos, é, claro, desde o primeiro momento, deixar a invitação para que todos, quando puder, e estejam por la zona, que venham para Arévalo e conozcam um pouco mais de nossos projetos e exposições. Incluso, ayer empezamos a desmontar nuestra primera exposición, de la cual voy a hablar un poco más adelante. Pero día 27 tendremos una inauguración de nuestro próximo proyecto. Entonces, todos están más que invitados para conocer no solamente la sala de exposiciones, pero como siempre hacemos también, lo llevamos al espacio que es este del complejo jesuita, que es donde tiene este de uno de los primeros colegios de la Compañía de Jesús y también la iglesia de San Nicolás, que es quien un poco estará nos guiando por esta presentación. Entonces, como las preguntas, ¿no? Se queda hasta lo final, como había comentado con Teresa, yo estoy más acostumbrado de dar clases. E sempre, claro, se está com a câmera encendida, se pode ir fazendo as perguntas. Então, agora vou estar falando um pouquinho. Creio que, como percebe, meu sotaque, minha acento é um pouco raro, eu sou do Brasil. E pido que, se em algum momento eu empece a falar um pouco rápido demais, ou não sei se está entendendo muito bem do que eu estou falando, podem escrever e falar com a Teresa, porque assim ela me avisa para que eu abra mais espaço, um pouco mais pausado, que se necessita alguma melhor em minha dicção. Mas estou aqui há mais de um ano, praticamente, assim que creio que tenho que estar um pouco inteirado e aí falando. Agora, é da Igreja de San Nicolás de Bari, que é esta igreja
esse sintético que se vê aqui no meio da pantalla. E luego há um edifício que está construído como em forma de uma L, que este é o Colégio de los Jesuitas. Então, hablo que estou entendendo a experiência que estou aqui em Arévalo, e havia vivido em Espanha, pero em Andalucía, pero foi a primeira vez que estou vivendo em uma cidade que, ao mesmo tempo que é tão pequena, se torna tão grande, de acordo com tudo que pode aportar, tanto seu patrimônio, as histórias de seus antigos habitantes. Então, aqui existe uma série de edifícios e de patrimônio que está em risco de perda, de abandono, fachadas que se caem, edifícios que não têm mantenimento. Então, essa imagem que lhes mostro é exatamente como estava este complexo jesuíta antes de se levar a cabo seu projeto de restauração. Então, dentre tantos monumentos que aí acá se há declarado e postulado um interesse muito grande em este, porque também ao largo dos últimos anos, este complexo tem sendo a base de construção de um projeto de um museu, que é este museu, do qual sou comissário, e que estamos desenvolvendo algumas atividades já de exibição para o museu que se vá a construir, que já se está desenvolvendo há um par de anos. Então, aqui em Arévalo, uma coisa que é muito importante para nós outros, é também a maneira que nos relacionamos e conhecemos e estamos ao tanto de outras atividades que se desenvolvem aqui na cidade, e também o papel proeminente que têm as associações culturais, porque Arévalo, además de las iniciativas que se pode ter por parte do ayuntamiento, por parte de ayudas e de outras iniciativas públicas, tiene un gran número de asociaciones y esas asociaciones ya trabajan tanto con la protección de lo patrimonio como con temas culturales. Y la Alhóndiga es una de estas asociaciones que desarrolla sus actividades acá y está muy interesada en todo lo que pasa y la manutención de lo patrimonio. Entonces, esta asociación tiene como interés la promoción y difusión de las manifestaciones culturales, artísticas y de lo patrimonio histórico de la ciudad. Também a promoção e salvaguarda de todas as vertentes e os autores de Arévalo relacionados com Arévalo. Então, é interessante pensarmos que a Igreja de São Nicolás, a entrada para a lista roja de patrimônio é em o ano de 2008, por uma solicitude desta associação. E em 2017 foi quando se realizou algumas obras de consolidação, e neste mesmo momento, quando se passou isto, foi quando esta associação a solicitado que a Igreja de São Nicolás saliera desta lista. Então, o que passa é que destacamos em relação ao projeto que se levou a cabo, ao mantenimento, además do projeto da Fundação Adrastos, também o papel preponderante destas associações, e que neste caso, tanto na inclusão como para se sacar, foi um trabalho levado a cabo muito por estas pessoas que são de Arévalo e estão a todo momento preocupado com o que está passando com seu patrimônio histórico. Les comento também a quem percebe esta associação que eles têm uma publicação mensual, eles fazem uma revista mensual de cultura e patrimônio que se chama La Alhóndiga, La Llanura, que é publicado por la Associação La Alhóndiga, e que desde 2009 tem e vem publicando números mensuais relacionado com as atividades culturais, a memória do povo da zona e as atividades todas que se desenvolvem. Então, por isso destacamos este papel desta associação, neste caso em concreto, de proteção e mantenimento da igreja. Estas imagens que les mostro, eu saquei eu mesmo essas semanas, pero por acá podemos recordar como, desde o primeiro momento, onde vemos que tanto a igreja como o colégio não têm uma coberta, passamos para o estado atual, que já é posterior a todo o processo de consolidação. Então, acá podemos ver como esta igreja se foi ao largo da segunda metade, principalmente ao final do século XX, foi se perdendo cada vez mais, desde a venda de seu retábulo maior até o translado de los dois retábulos menores. Ela foi, dentro de um tempo, caiu seu techo,
los años 80 finales, luego a los años 90 Calil también Socorro y estaba así totalmente al aire libre, hasta que por solicitud de por una solicitud la Dirección General de Patrimonio de la Junta de Castilla y León ha adjudicado para la empresa de técnicas para restauración y construcción Trixa, un proyecto de consolidación que ha utilizado un importe de 126 mil euros para hacer con que esta iglesia no tenga más riesgo de desaparición. Entonces, por suerte, lo que logramos fue que la bóveda central está en perfectas condiciones y los daños se han hecho en las dos naves laterales, encima del retablo mayor, como se puede ver. Pero además del momento que mostré antes, hasta la consolidación 2017, vemos toda esta cubierta de madera que se ha puesto ese techo y con eso la consolidación de las vigas laterales se ha posibilitado que lo patrimonio no tenga sido exactamente restaurado, pero sí está consolidado y a la espera de lo desarrollo de las actividades y de lo proyecto de construcción de lo museo, que es acerca de lo cual voy a empezar a hablar dentro de un poco. Entonces, para entendermos lo momento que estamos ahora y lo que va a pasar con todo este complejo, y es muy importante entendermos un poco cómo se dio la creación de la colección Adrastos, porque esta es una colección que ya se viene desarrollando por parte de Javier Lumbreras y Lorena Pérez Jacome, que los dos tienen una colección de arte contemporáneo que está siendo gestada a lo largo de las últimas 2 décadas, y esta colección tiene como un poco de bases de su proceso detonante, es posibilitar la reunión de muchos artistas e instituciones que están, en cierta medida, ordenando sus voces y sus intereses por medio de estas producciones. Entonces, esta es una imagen, claro que es una imagen ficcional, pero que está criada a partir de unas líneas que no están exactamente en estos sitios geográficos, pero pasa un poco la idea que es base de la colección, que es esta construcción de una red, donde distintos artistas, comisarios, instituciones pueden estar juntos desarrollando sus distintas maneras de interlocución. Entonces, lo que distingue, para quien está un poco acompañando y más de cerca de este tema del coleccionismo privado, hablando de una manera muy sencilla, el gran porcentaje de los coleccionistas contemporáneos compran obras, estas obras que, además de un momento estar en un museo o estar en una institución, son obras para su disfrute personal, que se ponen en sus casas, que son obras que se conforman un poco para estas dimensiones, que se puede adaptar para una casa, aunque sea grande. Pero lo que pasa es que cuando esta colección empezó a ser gestionada, siempre su idea ya había sido de no estar directamente asociada al tema de un disfrute privado particular. Pero sí, esta colección fue uniendo a lo largo de estos años muchas obras que tienen grandes dimensiones, obras que son conocidas como instalaciones, que son obras que en gran medida, en gran parte, va a tener dimensiones que não poderia se conformar em uma casa, pero claro, isso seria muito bem a um museu ou a uma instituição que está relacionada com esta coleção desde o início. Então, aqui mostro, por exemplo, solamente comento de algumas obras que, por exemplo, esta de Jonatas de Andrade tem 140 percheiros. E nestes percheiros tem como estas praieiras que são negociadas por um artista a partir de trabalhadores de distintos sítios da sociedade atual. Então, se é um artista que vai em frente destas obras, começa a ser um intercâmbio com esses trabalhadores e depois ele construir essa instalação, que é uma obra que ao longo dos últimos 3 anos lá prestamos a distintas instituições já.
E acá, por exemplo, tem uma obra que é de Opa Vivará, que é um coletivo brasileiro, que eles propõem uma outra maneira de se relacionar e interactuar com o tempo contemporâneo. E então, eles propõem esta instalação que se chama Formosa Decelerator, que é como um desacelerador, que estamos sempre a todo momento correndo, buscando fazer coisas uma detrás da outra. E essa instalação é uma convocatória para um desfrute ao mesmo tempo de descanso, mas também coletivo. Então, você tem estas hamacas em lo meio, um sítio de compartilhar tés de distintos sabores e sítios. Então, e ao lado teremos o lado de Roman Dac, que é um artista da Eslováquia, e que passa é que esse artista está de distintas maneiras tentando criar e possibilitar o impossível para as pessoas que estão em relação com sua obra. Então, esta obra que vem aqui, acá, é uma ala de um Boeing 747. Então, é uma obra que tem mais de 15 metros de ancho. Assim que isto mostra um pouco como hasta muito antes de estarmos falando de colégio, esta coleção já estava planeando e tendo o interesse de se tornar pública, de ser aberta para visitas desde seus mais iniciais momentos. Então, quando se estava buscando e se avaluando, porque um dos fundadores da coleção é natural desta cidade, é de acá, de Arévalo, parte de sua família vive acá, pero o que levou a atrair sua coleção para esta instituição, además que, claro, sabemos que isto se leva em conta, pero não foi um dos elementos centrais para esta eleição de Arévalo como a cidade-sede para o projeto, porque exatamente esse espaço onde hablamos de lo colégio jesuíta e da igreja de São Nicolás traz pontos muito interessantes, porque exatamente quando pensamos no papel que Isabel a Católica, que ha passado parte de sua vida cá, o labor de los jesuítas, que se ha gestionado, São Inácio de Loyola também ha vivido cá, são pessoas que estão muito involucradas com uma maneira de compreensão da história que nos cambia exatamente ali, a meados do século XV. E os temas que vai levar a câmbio esta compreensão de mundo de maneira mais ampla é exatamente o que é levado a cabo com a relação entre Europa e América Latina e a descoberta dos que até então se chamava de lo Novo Mundo. Então, tenho esta linha simplesmente para falar sobre este interesse específico que podemos ter nesta cidade e seu patrimônio por as histórias ali de meados, de fins do século XV e início do século XVI, pero também nos conectamos com este interesse principalmente para um grande grupo de historiadores e pessoas que estão involucradas exatamente com a criação da historiografia, as temporalidades. Se pode considerar que ali, no século XV e XVI, existe um câmbio muito forte, pero ao início do século XXI também estamos passando por um câmbio. E claro, como neste estamos involucrados até a cabeça, não podemos nos dar conta exatamente do que está passando. Pero considerando que já estamos ligando praticamente no primeiro quarto do século XXI, isto é também um tema relacionado com a minha investigação, que desenvolvo na Universidade de Granada, é que exatamente nesta virada do século XXI, quando miramos para as artes, isso poderíamos mirar para distintos sítios, mas exatamente por la produção artística, podemos perceber que todo o interesse, nas bases que se foi construída em finais dos anos 80, 90, em século 21, começa a tomar um pouco mais de forma. E é exatamente um momento de contestação do que para um historiador, dentre os muitos que poderia ler, pero Immanuel Wallerstein, que é um pensador muito importante para temas de compreensão de las maneiras que compartimos a história. Então, ele ama o momento que estamos atravessando nesse primeiro quarto do século, exatamente o fim do universalismo europeu. Então, se a maneira que geralmente miramos a história, a constituição dos processos que criaram nosso mundo, tanto econômico quanto jurídico,
Se está cambiando, e se cambia uma espécie de clave, exatamente, de compreender que a ideia de universalidade que nos foi planteada e desenvolvida de século 16, 15, 16, hasta agora, simplesmente, a maneira de se poner como universal, isto seria um ponto de inflexão, isto seria um dos pontos de câmbio. E claro, para os artistas que estão trabalhando neste primeiro quarto de siglo, é um ponto que lhes interessa. E é como uma clave onde podemos nos acercar de distintas obras que compõem a coleção. Então, se isto é um ponto de conexão que para nós outros, aunque estamos empezando na atividade, que é a muito largo prazo, mas é um ponto que nos começa a interessar cada vez mais. E acá. Então, se para isto, em um momento que se foi a ser o projeto do museu, o que passa com tantos projetos de museu ao redor do mundo, e creio que a Espanha tem um dos mais conhecidos, como o Guggenheim de Bilbao, é exatamente que quando tu chama um arquiteto, para um arquiteto, mira, quero fazer um museu. Claro que não desta maneira, quero mais ou menos. Tu invita um arquiteto a apresentar um projeto para o museu, é o momento que, como a arquitetura de um museu não está vinculada à utilidade da construção de uma vivenda, de uma estação de autobuses, ou uma obra, um edifício que, ao final, terá um direcionamento e é muito repartido e muito concreto, a construção de um museu é o momento que, bem, o arquiteto pode ser o que ele dê a gana, buscar coisas que não são nada funcional, exatamente, ponendo a apreciação do edifício ao largo como elemento central. E neste momento, quando já se estava pensando como articular esta coleção com este patrimônio em concreto, dentre todas as propostas que foram apresentadas, a proposta que mais se adequou, que foi elegida e é sobre a qual trabalhamos ao longo dos últimos anos, foi a proposta de Tatiana Bilbao Studio, que é uma arquiteta mexicana, pero que, además de todo seu trabalho que vem construindo a partir de distintos projetos, um dos principais é como estar junto, como podemos compartilhar o mesmo espaço e a partir desses espaços nos interarmos mais tanto das pessoas que estão cerca, pero também dos processos que atravessam este espaço. E com este hecho, Tatiana se formulou na proposta, incluso que foi la que ha apresentado la maneira mais respeituosa e de integração com este patrimônio histórico a cada Arévalo. Porque ela pensou, ao longo do tempo, lo colégio e a igreja foram separados, não compartem mais a mesma, o mesmo, se foi repartido. E o projeto de Tatiana prevê, no primeiro ponto, a integração entre estes dois patrimônios, tendo como um eixo também, não simplesmente um sítio de exposições, porque é um sítio de exposições, bem, isso não atendemos, pero se tenta poner também de um mesmo modo, por isso podemos ver como quadraditos distintos em peças se integrar, hasta que constituem um no em comum, que é a ideia de exponer, criar e investigar, e de uma maneira que todos esses processos estejam mais involucrados. Então, claro que praticamente todos os museus estão com esse interesse, investigação, criação, exposição, pero o que nos interessa desde o primeiro momento pensar a exposição é totalmente associada e dando quase o mesmo piso para a investigação e a criação que se vai desenvolver. Então, se vemos como a partir desses três erros, que muitas vezes podem estar em sítios distintos, eles se unem e a partir disso podemos mirar nestas imagens que está logo à direita, como tudo isso se vai integrar nos edifícios que estão desplaçados, tendo a construção de algumas umas espécies de cubos, e a partir destes cubos que se constitui o museu, que também é um museu que não está pensado a partir de um recorrido linear, que tu empeça desde um sítio e logo te vá passando para outra sala, que praticamente tu entra por um ponto e sai por outro, pero também se prevê na arquitetura onde tu puedas aproveitar de distintas maneiras, a ser distintos recorridos, quase como um pouco labiríntico, sabe? Que tu não simplesmente
adentra e camina, camina e logo sale. Também se solicita dentro desta proposta uma relação do visitante um pouco mais ativa, até para a construção de seus percursos, que claro que tudo isso aún está sendo desenvolvido para que de maneira ser apresentado, mas a ideia que base o projeto é um pouco isso. Acá podemos mirar de uma maneira, de como se fosse uma vista aérea. De, recordamos da imagem que mostrei logo de início. Então, se acá, na igreja de São Nicolás, percebemos que, mesmo no momento que o museu esteja construído e tudo esteja feito, não se vá tapar e pôr um outro teto, de uma maneira como mostrando a igreja como um contenedor, mas como um espaço que se sirva de galeria e para exibição. O que Tatiana faz é planear que a igreja continua assim esta coberta, mas em ela se cria como uma sala de projetos especiais, um espaço a mais, para um espaço que pueda sim comportar obras de arte, para obras que todavia puedan estar integradas com os cambios climáticos, com o suelo, com a lúvia. Então, se também um pouco na maneira de manter um pouco de la huella, sabe, de lo que passou neste edifício, compreendendo não na restauração completa como o caminho mais interessante para esta edificação. A capa de mostrar como um corte em perspectiva que neste momento quando visitamos esta primeira edificação acá, que você pode ver, é como o L de lo colégio. Então, podemos ver que logo abaixo se vai construir como alguns níveis distintos, também como salas que não seguem um padrão, mas todas possibilitam distintas maneiras para a exposição de obras. E claro, como eu comentava, há obras que têm dimensões muito grandes, há obras que têm especificidades que muito concretas. Então, claro que estas salas se vão desenvolver de maneira que possa abarcar e possibilitar que os visitantes que visitem Arévalo tenham acesso a estas obras, que geralmente seria mais complexo encontrá-las em outro sítio. Mas aí, como desde o primeiro momento, o projeto está sendo desenvolvido já junto com a coleção, já se terá como em vista a criação de espaços que possam abarcar as obras em sua totalidade, de acordo com suas especificidades. Então, aqui vemos como um corte de arriba, um pouco, de las áreas que se vai criar. Então, aqui se vê um pouco a igreja, que tem como esta bolita, logo no centro, e logo depois, como em rojo, ao lado e amarillo, é o edifício de lo colégio. E aqui tem um pouco de render de como se quedará sua vista desde a calle. Então, é importante destacarmos que, perdona, a construção se faz desde arena compactada e assim se mantém um pouco concordância com a paleta que está no casco antigo da cidade de Arévalo. E claro, isto não influi, não se distingue tanto de todo o seu entorno, tanto arquitetônico quanto paisagístico. E outro ponto também que se percebe desta imagem é exatamente a maneira mais, quizá, mais sencilla que se encontraria, é quase ir se erigindo e ponendo salas arriba. Para o projeto de Tatiana, prevê tanto o respeito também às alturas da igreja, que continua sendo a arquitetura com a altura mais grande, e todas as salas que se necessita construir, ou se construi ao mesmo nível, ou se constrói como um nível abaixo. Então, com este projeto, que já foi aprovado, já se tem lá licenças de obras e já se está trabalhando em outros momentos de elaboração, Tatiana vem apresentado, junto com muitas outras obras suas, o projeto de Arévalo, desde a exposição que se que tive em 2019, Museu de Louisiana, 2020, claro, com a pandemia, tudo se retrasou. 2021, o projeto participou da exposição de Tatiana em MoMA de São Francisco. E agora, até
Eu não vou falar para não falar com erro, pero pode mirar no sitio de COAN, o Colégio Oficial de Arquitetos de Madrid, que neste momento está com uma exposição de Tatiana Bilbao Studio. E neste projeto, nesta exposição, se apresenta o projeto para o Museu de Arévalo. Então, isso também destaca um pouco que és uma arquiteta que tiene um reconhecimento em uma maneira muito específica e concreta de trabalhar com suas obras. Não são todos arquitetos que têm exposições acerca de sua obra, e principalmente quando estão como Tatiana, em um momento muito jovem de sua vida. Espero que seus projetos venham tendo êxito e se desenvolvendo em distintas partes do mundo. E isso também agrega muito à proposta que está desenvolvendo acá, porque assim se pode promocionar e compartilhar muito mais de lo que está fazendo. Porque o tema de la habitação, que é o tema de todo o logro internacional de Tatiana Bilbao, como centro de seu projeto, que é esta posta em comum das relações que se estabelecem neste espaço, é um dos centros e de seus projetos principais do Museu de Arévalo. E, además de um aquário que se está construindo neste momento, esta é lá, hasta donde eu sei, pelo menos, onde estou inteirada, será uma de suas primeiras instituições culturais, e que seguro que terá muitas interlocuções com outros projetos que já se desenvolveram. Então, para levar a cabo, logo que se ha hecho la consolidación de la iglesia y de lo colegio, se foi firmado um protocolo de colaboração entre a Fundação Adrastos e a Conselheria de Cultura e de Turismo de Castilla y León. Então, e assim está, pondo em marcha todo este contato e de uma maneira para que a Junta haga parte do projeto e pueda somar e colaborar de distintas maneiras, principalmente fortalecendo nossa relação com a rede museística que já existe em Castilla e León. E acá ligamos ao ponto que estava invitando a todos, que é este aberto por obras, não? E que isso que também é algo que nos distingue, porque geralmente quando se leva a cabo uma obra de arquitetura, se habla cerrado por obras, se cierra o espaço para quem entra em obras, e bem, quando a obra termina, logo todos passam e a desfrutar de lo que passou. Pero como uma instituição cultural que está se proponendo desenvolver a partir de investigações de la criação, ter exposições de arte contemporâneo, o que parecia a ser mais sentido desde um momento dado, foi não ser este usual de cerrar por obras, a um não cerrar porque já não estava aberto, pero a ideia era ampliar e abrir a partir de lo inverso um programa que se chama Aberto por Obras e que donde Colegium apresenta distintas atividades, tanto em lo primeiro, segundo, terceiro e quarto ano, que mais ou menos é o tempo que se espera que se desenrole a construção do museu. Então, acá podemos ver um render de como se estaria no plano já hecho, já terminado, no museu construído, e acá, además desta zona de la iglesia y lo colegio, nesta imagem vemos uma igreja que está justo adelante, que é uma igreja que está em la Plaza de la Via. E esta é a igreja de San Martín, a igreja também conhecida, a igreja de las Dos Torres. Esta igreja já havia passado por um processo de restauração em 2005, creio, por la. Eu tenho tudo firme. Eu tenho incluso um librito, foi por la obra social Caja de Ávila, que ha levado a cabo a restauração da igreja de San Martín, e era uma igreja que já atendia seu uso cultural há um par de anos, e era desacralizada e utilizada como espaço de exposições. Então, o projeto Aberto por Obras foi feito em consideração a uma parceria que se firmou desde os promotores do projeto com o Arcebispado de Ávila, que foi uma cessão de uso temporal de la Iglesia de San Martín para proyectos de exposiciones. Então, lo que ha pasado este año, en febrero, abrimos la exposición, que es la exposición que comenté que estamos cerrando para abrir otro día 27. Se pasa, como muchos otros proyectos, se pasarán
em la iglesia de San Martín, que é nossa sede temporal. Então, lo abierto por obras, não? É mais ou menos isto que ele havia comentado. E que também dentro, pensando, agora tendremos uma sala de exposições. Claro, claro, tudo que se pueda já se desarrollar, tanto em tema de investigação, de residência, muito nos interessa e estamos como que dia a dia buscando modos de poder em marcha já essas atividades que serão como um trípode e bases do futuro museu. Então, você vai comentar como essas três erros de investigação, exposição e residência está agora. Então, você, por exemplo, de lá investigação, comenta o quê? Para nós outros, e aí começamos no momento dos primeiros trabalhos que se ha hecho em la igreja para poder receber e dar continuidade a este projeto. Então, se por exemplo, la empresa Castellum Scorp, que é de arqueologia e gestão de patrimônio, ela ha realizado trabalhos de arqueologia que generaram informes de mais de 600 lâminas e que estes informes que foram feitos, que está como informes de arqueologia, não? Exatamente uma investigação que foi feita a partir do que se ha encontrado. Pero estes informes já nos servem como material e bases para futuras investigações, pensando de que maneira podemos ampliar o acesso à história deste complexo e, claro, aportar um pouco mais a toda a história que se vem investigando da cidade. Aqui simplesmente mostrando um pouco sobre estes informes que comentei, sabe? Esta memória da intervenção arqueológica, o inventário de materiais, o memorial de tudo que se ha hecho e que se foi descoberto dentro desta zona. E, además de isto, que foi uma investigação, claro, que já este levantamento se havia feito para começar o desenvolvimento da obra, mas, además de isto, também pensamos de que maneiras poderíamos também nos estar involucrando com as investigações que já se estão feitas. Eu, como sou investigador que venho da universidade, sabemos que muitas vezes tu escreve uma maestria, doutorado, e isto bem. Se faz uma defesa, se entrega e se deposita a tese, e os que não se viram livro, poucas vezes se desenvolvem mais allá do que se ha proposto na universidade. Então, também, por poder entender o potencial que já existem investigações que já foram feitas, fizemos um levantamento com nosso equipo de todas as investigações que, de todas, não vou falar aqui de todas, mas eu creio, como utilizamos as bases em comum, creio que, não todas, mas ligamos cerca de mais de 80 investigações de los últimos anos solamente, porque se pensamos que a base de informações e de gestão de todos os másteres e as teses que se fazem é uma coisa que as universidades vêm utilizando nos últimos anos. E claro que já têm investigações com muito mais tempo e que estas, neste momento, pelo menos, não podemos ter um listado. Mas agora já tendremos como desde temas como literatura, tradição oral, arquitetura, arqueologia, vida cotidiana, cultura, turismo, tudo isso que está relacionado com Arévalo, com a província de Ávila, tudo isso sim já tendremos fechado e pretendemos utilizar também isso como um pouco da base que estamos construindo para pensar em mais coisas em um futuro muito próximo. Tendremos também o levantamento de todos os museus que têm coleções permanentes acá em Castilla e León. E esta lista nos interessa por um tema em concreto. O que passa é que Arévalo é uma cidade que já tem museus, tem tanto um museu de história, um centro de atividades modernas e um centro de interpretação da natureza. Mas, claro, são instituições que foram criadas há pouco tempo. Lo de la naturaleza, por ejemplo, es lo más antiguo. Este creo que tiene, no voy a arriscar, pero tiene un par de décadas ya. Pero lo Museo de Historia, por ejemplo, fue fundado en 2011. Lo Centro de Interpretación de la Naturaleza, no, de Actividades Modernas, también fue hecho en los últimos años. Entonces, ¿qué pasa? Es que la colección de este museo, vamos a hablar, por ejemplo, de lo caso de lo Museo de Historia de Arévalo. Claro que muchas cosas que são muito importantes para a reconstituição desta história,
já está desplaçada, já está em outros sítios, seja museus nacionais em Madrid, seja os museus que são os museus de Castilla e León. Assim que reconhecemos que é um trabalho que você terá que fazer, que é exatamente de entender de que maneira podemos aportar e colaborar com um museu como este, que busca contar a história da zona. Então, somente para ter em conta o que eu estou contando, se pegamos este livro, que são das 100 peças do Museu de Ávila, as peças mais importantes, claro, para que que conta e está associada à história da província de Ávila. Se pegamos as 100 mais destacadas, encontramos mais de 10% de peças que são de Arévalo e que contam a história de Arévalo, e que em um momento dado podem participar de projetos tanto de curta quanto de larga duração para elas expornê-las acá, porque. Claro, e eu tenho certeza, por lo pouco que sei das instituições, espero que estão sempre buscando maneiras de colaboração. Então, seguro se desenvolve uma proposta, se tem uma solicitude ancorada um pouco nesses eixos de colaborar com o museu, que já está cá, sendo seu trabalho de difusão da história, seguro que seria uma coisa bem aceitada por outras instituições. Então, este é um levantamento que também nos interessa um pouco a longo prazo. Lo que comentava de las universidades. Acá, por exemplo, tendremos Arévalo está sediada entre dois rios, então tendremos um parque e um passeio fluvial. Este passeio foi resultado de um master em biodiversidade que foi feito por um investigador de acá, Francisco Duran. E este já se desenvolveu e é um câmbio na rotina da cidade, porque todos podem bajar ao rio, desfrutar, passear com seus perros. E bem, aí outro projeto que, todavia, este não se levou a cabo, pero também estamos cerca e esperamos que dentro dos próximos anos, pelo menos parte, se pueda desenvolver, que é o projeto Alarife, que é um projeto de adaptação ao turismo das Torres de Arévalo, que foi desenvolvido por David Soto, que é um historiador também, que está sempre cerca de nós outros e compartilhando um pouco de suas propostas por la cidade. E como também nos interessa como trabalhos de hecho de por Luiz González, que também é acá de Arévalo, e isso é um master com todos os temas vinculados à musicoterapia e de como a música também pode aportar e cambiar a relação das pessoas consigo mesmas e com sua saúde. Então, isto é um dos erros da investigação, simplesmente para poder comentar o que se está fazendo, pelo que, todavia, claro, não se percebe ao primeiro momento. O outro que passo para terminar de falar são o programa de exposições que se está levando a cá em La Iglesia. Então, neste momento, inauguramos fevereiro com a exposição Sustância, Sustância, que é esta, que durou, como podem ver, até dia 12 de outubro. Agora, dia 27, abrimos uma exposição que esta é focada em obras da coleção, em que esta eu sou o comissário, e assim apresentaremos em La Iglesia 22 obras da coleção Adrastos, que é esta coleção sobre a qual se constituem as bases do futuro museu. Em fevereiro, inauguraremos uma exposição da comissária espanhola Chus Martínez, e que neste projeto pode mirar que na primeira exposição utilizamos obras da coleção, pero quase todas de préstamo. Na segunda exposição, é mais ancorada em las peças da coleção e los diálogos que se podem criar a partir dela. E lá de fevereiro, Chus ha hecho uma proposta que foi de trabalhar solamente com poucos artistas, para os artistas espanhóis e artistas que estiveram dispostos a fazer suas obras comissionadas a partir do contexto da cidade. Então, simplesmente assim, comento que um dos artistas, agora mesmo, que vai abrir a exposição em fevereiro, está em Arévalo criando sua obra, que tem relação com uma antiga casa, do espaço que se vai construir no museu, esse aqui é da Casta Jueves. Então, esses seis artistas da exposição de fevereiro, ao longo do tempo, estão vindo para a cidade, passando um tempo investigando de que maneira a história e o contexto de Arévalo podem aportar para suas produções individuais.
Essa exposição que cerramos agora, simplesmente já posso comentar que ela forma parte do programa de colecionistas de Arco Madrid. Seu comissário foi Patrick Charpennel, que, además de comissário dessa exposição, também aparece como curador em chefe do projeto do museu, porque desde o primeiro momento, as primeiras conversações, está sendo parte dessa futura construção. E nessa exposição, podemos contar com 16 mil. E 393, quase 16.400, vamos pensar assim, por certo que não lhe haviam pintado. Pero isso com recebemos muita visita, porque a cidade de Arévalo, por os levantamentos oficiais, tem como pouco mais de 8 mil pessoas, embora se hable que se vá contar com os não empadronados, tem quase 10, mas vamos trabalhar com o oficial que são 8. Assim, recebemos quase o dobro de numérico das pessoas da cidade, e com ampla visitação da comunidade artística, de universidades, das escolas. E como comentei, esta exposição teve obras de distintas coleções e também começamos a desenvolver. Eu me acordo porque agora não estou mais mirando o chat, para o primeiro saludo que nos enviaram foi desde Granada, assim que dois saludos também, porque é onde sempre vou e onde estudo. E a seguinte persona era de Saragossa, que ia dar o saludo, então também comento agora que começamos a ter um acordo de colaboração com a Universidade de Saragossa, isso Master em Museus e Comunicação, e assim que algum de seus estudantes vem desenvolver as práticas aqui na cidade de Arévalo também, pensando um pouco como este tema de desenvolvimento do museu e da comunicação pode ir crescendo e se desenvolvendo ponto a ponto, sabe? Aqui são distintos colaboradores pelo projeto. Aqui tem um vídeo que é um recorrido por lá exposição. Eu pedo passareia e depois me. Ah, aí um pouco mais. Espero ver. É um vídeo muito curto e que simplesmente queria mostrar, porque, además de mostrar foto, claro, um vídeo dá uma dimensão melhor de como se quedou o espaço. Pero, basicamente, era isso que eu ia comentar do programa de exposições, la próxima que vem, que estão todos invitados, a partir de 27, estamos abertos na Igreja de San Martín, de jueves a domingo. Aqui, falando um pouco dos préstamos, começamos a ter também um acordo de colaboração com um instituto, que é um instituto brasileiro, com quem havíamos desenvolvido algumas conversações, e desenvolvemos em parceria um projeto para porque esse instituto já promociona, Instituto Inclus Artes, a produção e a circulação de artistas contemporâneos brasileiros em contexto internacional. Então, estamos compartilhando com ele. Ele é um projeto de recepção para 12 residentes. E neste momento, esta foto eu saquei hoje mesmo. Em la parte de locoro, por termos de acessibilidade, como não se utiliza como espaço expositivo, estamos utilizando ele como um taller, e que neste primeiro momento estamos recebendo um artista que trabalha com alfabreria e cerâmica, porque isso é um dos pontos que nos interessa para também estar um pouco involucrados com a artesania e a produção da zona. Então, salimos acá, desde a Igreja de San Martín, hasta Cespedosa de Tormes, e estamos trabalhando em colaboração com um taller artesano de uma família, e para exatamente as peças que se queimem acá, se podem levar para ser queimada, que se crie acá, se leva para ser cocidas em La Alfabrería Hernández, que tem uma tradição de lo mínimo de 3 gerações de alfabreiros, e que aún conserva a memória de como se foi seu trabalho antigamente. E assim pensamos, claro, nos relacionar com o tema do fomento, artesania de Castilla y León, porque com esta residência, además de la interlocução de artistas com os artesanos, também vamos criar um documental que habla um pouco de lo
processo, que sim está passando agora, mas também de toda a tradição e do labor que está sendo desenvolvido em la alfabreria, em la zona. Então, basicamente, já ha passado meu tempo e tenho que abrir para perguntas e para que podamos sacar dúvidas e coisas assim. E eu vou parar de compartilhar minha pantalla. Y bien, Teresa, volví. Estoy aquí. Hola, Antones. Nos has dejado, yo creo que a todos sin palabras. Oye, menudo proyecto integral. Tenéis todo pensado. Yo quería empezar preguntándote, ¿cómo es la respuesta de la gente de Arévalo ante este proyecto? Que me imagino que les encantará, pero seguro que hay preguntas de todo tipo en ese sentido. ¿Cómo lo ve la gente de Arévalo? Sí. Eu posso comentar que, mais ou menos, uma coisa que eu pude, vou falar de minha experiência e de como eu me relaciono com as pessoas que aparecem acá. Porque, claro, se habla de coisas de miles de modos, mas comento de lo que eu vou tendo de intercâmbio. Uma coisa que nos preocupava era exatamente como se daria a relação entre as pessoas e a arte contemporânea, porque, claro, eu posso falar de minha experiência, que eu sou uma pessoa que fui criada em la periferia de São Paulo, e eu fui em um museu a primeira vez, tendria mais de 24 anos. Assim que, claro, a mim, eu estou muito de acordo com, às vezes, algum estranhamento que as pessoas podem ter com algumas produções, e de como isso muitas vezes pode sonar um pouco incômodo. E, claro, nesta primeira exposição, um ponto é que, além das obras de arte contemporânea, tendremos por completo a série de Los Caprichos de Goya. Então, é uma coisa que, mesmo na arte contemporânea, podemos encontrar pessoas que lhe vão gostar um pouco mais ou um pouco menos. Mas, quando falamos de Goya, estamos quase em um consenso que todos lo querem visitar e poder mirar um pouco de sua produção. Então, eu já encontrei acá pessoas, quando estava sendo recorridos de visita, que a pessoa falava para mim, no primeiro momento, quando me mirava, eu vim acá por Los Goyas. Eu não estou aqui por arte contemporânea, porque arte contemporânea não me gusta. E, claro, essas pessoas estavam vindo no primeiro momento muito reativas, como eu mesmo fui em uma parte da minha vida, sabe? Então, a primeira pergunta que eu fazia era, sim, mas por que não lhe gusta? Por que está falando assim, que era quase como, não me venham com esses líos, porque eu não estou interessado. Então, você falava, bem, vamos abrir uma conversação, e este projeto, eu creio que se baseia muito nisso, neste contato que se vai dando pouco a pouco. Então, todos os perímetros da igreja estão os gravados de Goya, e por lo menos, com raras exceções, as obras de arte contemporânea. Então, o que passava foi que desde o momento que entrava até o momento que saíra, as pessoas já estavam bem. São 25 artistas contemporâneos. Então, este não me gusta, mas quizá este me suena um pouco mais. Ou este é assim, ou este é aquilo. Então, você creio que existe, ninguém está buscando um consenso acá, mas nos interessava que as pessoas se pusessem em relação e, pouco a pouco, poderíamos ir falando. Não, mira, vamos mirar a partir desta perspectiva. Não, quizá tu está um pouco cerrado para esta proposta. E foi um ganho que eu vi pessoas que ligavam falando, não, eu vim por Los Goyas, mas logo volvia uma outra vez. Então, você creio que estamos aún empezando, mas é um pouco o labor que vamos ter ao longo deste tempo, porque há muitos que vêm e que lhe quedam encantados, que a igreja, com as adaptações que se ha hecho, porque tivemos que cambiar a iluminação, a climatização, agora tendremos controle de temperatura e umidade, que não havia. Então, as pessoas, umas vêm e lhe gostam muito de tudo, outros falam, bem, esta parede aqui não me gusta, ou, ah, isto acá eu não vejo muito bem. Mas, de modo geral, as pessoas recebem muito bem todo o projeto e também agora eles têm uma possibilidade de relação com o próprio museu. Porque antes se falava do museu, mas tudo estava cerrado, não se via o que estava passando, porque, claro, muita coisa passa antes de ter um albanil sacando rocas. Então, também era uma maneira que agora as pessoas vêm e nos perguntam, mira, como está o museu? Quando isso vai passar? Em que ponto estamos? Então, elas também têm onde ir
sabe, agora, porque antes, quando não estava no projeto em uma cidade, você quedava todo um pouco perdido. Ah, um projeto de um museu que se vai ser, pero agora, não, eles têm tanto nós outros do equipo como a possibilidade de visitar a exposição. Entonces entiendo que al final la gente árabe lo está mostrando un interés, por ahora cautelar, o sea, es cauteloso, pero hay un cierto interés. Y precisamente hay una persona de ahí, de Arévalo, que nos está escribiendo, que se llama María Carmen, que dice que la exposición Sustancias, Sustancias, a su opinión, en su opinión, ha sido excelente. Ella es profesora de Historia del Arte en un instituto de Arévalo. Y quiere saber si tenéis pensado dentro de ese proyecto que estáis haciendo para acercar este tipo de arte a la ciudadanía, incluir algún aspecto relativo a los centros educativos de cara a dar accesibilidad y de que el colegium pueda admitir en los colegios e institutos como parte de ese discurso expositivo y de alguna manera pues, a los niños educarles desde pequeñitos, ¿no? Sim, isso também é um ponto que nos interessa muito, é um dos centros da atividade, mas, claro, estamos com mais a primeira vez, estamos nos inteirando como pouco a pouco de como isto poderá passar. Então, eu cortei a apresentação, porque antes ia compartilhar mais e teria imagem de visitas de algumas escolas, mas, bem, o que passou até agora é que em La Plaza de la Plaza de la Via é onde tem outros dois museus mais, e o outro está muito cerquita. Assim que, claro, como todos nos conhecemos, às vezes havia uma visita do colégio para o Museu de História, e, claro, eles vendria para cá também, porque hablávamos como nos interávamos um pouco antes. Não, na próxima semana vem o grupo de tal escola. E hablávamos bem, además de la exposição e poder fazer uma visita e hablar um pouco do projeto. E eu também, porque isso passa com muitas pessoas que não ascendiam e não adentravam na igreja nem no colégio. Então, se eu hablo bem, se tu me passa cá, qualquer dia que seja, eu, aunque esteja aliado aqui um momento, não me custa nada, sabe? Salir e me acercar 20 minutos contigo e fazemos um recorrido. Então, se levamos muitos estudantes que já conhecem a zona, nunca havia adentrado para a igreja e para o colégio, e isso sempre quase passa em nossas visitas. E outra coisa é que, como teremos nosso becário de comunicação e educação, esta exposição, desenvolvemos uma lista de atividades e para ofertar para as escolas. Pero como é uma comunicação que, todavia, estamos começando, te comento que, há uns meses, quando já teríamos as atividades criadas para distintas idades, eu entrei em contato com as igrejas de Arévalo, incluso uns desses carteles que está aqui, estou com a informação, correu, e eu já falei com diretoras, com professoras, e, claro, ainda não teremos como um acordo firme que sempre nos esteja sendo, pero estamos muito interessados em fazer isso. Já estou compartilhando com o correio as atividades para a direção de algumas escolas. Pero isso começamos a fazer há 2 meses. Pero tanto os centros de atividades para maiores como os colégios, además do que já passou de distintas maneiras, também estamos ofertando. E agradeço por Carmen, que gostou da exposição, e hablo que, además dessa relação entre nós outros, direção, professores, sabe, também estamos abertos, se Carmen quer também um dia, pode ofertar diretamente para ela e pensarmos coisas juntos, estamos totalmente abertos. Pues nada, Carmen, toma nota, toma la palabra el lunes, que aquí tienes una oportunidad para poder seguir disfrutando de esta iniciativa que están llevando a cabo desde la Fundación. Te comento, hay un par de mensajes de que es un proyecto muy bonito el que estáis llevando a cabo, que es las felicitaciones de los oyentes, que por cierto dicen que tu español, que se entiende perfectamente. Muchas gracias. Y una última pregunta antes de cerrar, nos queda un minutito, y es. ¿Tú, vosotros notáis interés entre el artista contemporáneo, o sea, algún especial interés en exponer en espacios históricos como este? Sí, mucho. Además, bien, a mí, né, a gusto personal, se ve increíble cuando tú pones una obra de arte contemporánea y un espacio con una historia que puede aportar tanto. Además de si tú pones una obra
em um contexto, em um cubo branco, em qualquer sítio que seja, a obra se queda fenomenal e está. Pero quando tu põe como uma obra, nosso, por exemplo, o segundo residente que vem depois desta que está involucrada com a alfabreria, é um pintor que estamos trabalhando juntos em um projeto que vai ter passar em lá exposição em Museu Nacional de Belas Artes de Brasil. Pero este artista que já estávamos trabalhando neste projeto de Brasil, ele está fazendo a investigação acerca do papel dos jesuítas em sul de Brasil, porque os jesuítas têm um assentamento muito grande de uma cidade histórica, e é onde esse artista nasceu. Então, quando eu vim para cá e compartilhar coisas do projeto, o artista se quedou encantado, claro, com a possibilidade que, por exemplo, um artista que está investigando ali nos livros, na história, para criar seus lienços, ter a possibilidade de estar em um colégio, onde há passado São Inácio de Loyola, onde se há quase despertado todo este tema vinculado ao labor que se vai ter relação com América Latina, é muito forte. Essa proposta foi aprovada e é o segundo artista que vem. E, además destes dois, por exemplo, há muitos outros, porque recebemos sempre muitas visitas de artista. E, claro, muitos sempre falam: ah, eu queria muito fazer uma coisa aqui, assim, assado, ter muito interesse por parte da comunidade artística, mais do que em los museus, em concreto, que estão fazendo seus projetos. Quando vêm para cá, todos se quedam muito ilusionados com essa possibilidade de poder fazer uma obra que está involucrada com esta história, ou uma obra que se pueda exponer e se acercar com esse patrimônio. Porque, claro, no primeiro momento que lo podemos utilizar, además, para as visitas, também é algo que queremos fazer. E eu já propus uma apresentação de obras aí, mas não, tem que ter cascos, não sei o que, aún não se pode. Mas, bem, no primeiro momento que se pode, seguro que já vamos também estar exponendo obras dentro desses espaços, enquanto está levando a cabo. E uma visita para os sócios de Hispania Nostra também, não? Ah, me encantaria. Lá temos a visita e depois comemos o cochinillo de acá, que é muito conhecido também. Te tomo a palavra também, Antônio. Nos quedamos com essa opção de visita a los sociedades para nos trazer esse cochinillo logo, que por supuesto vamos a disfrutar muchísimo. E lo vamos a tener que dejar aquí, que son las 8 y 2 minutos. Agradecerte de corazón, Antônio, el tiempo que nos has dedicado. Me parece muy interesante el discurso que estáis teniendo desde esta iniciativa de unir Arévalo con ese legado en América del Sur. Bueno, me parece de lo más enriquecedor y bueno, que os deseamos desde Hispania Nostra mucha suerte en esas obras que estáis llevando a cabo y que pronto podamos ver esos abiertos por obras, que podamos poder seguir disfrutando de vuestras visitas. Y eso, nos apuntamos por supuesto a que nos llevéis para allá y al final comemos ese cochinillo. Recordaros que la semana que viene tenemos otro Hispania Nostra contigo en casa, el martes, va precisamente sobre el descubrimiento del nuevo mundo que nos comentabas antes, Andones, perdón, disculpa. Tenemos como título Transformaciones mutuas, el viejo y el nuevo mundo. Yo creo que también es muy interesante, que como siempre nos dará José María González Ochoa. Así que a los oyentes les invito a que se inscriban y el martes que viene, el 7-8, aquí estaremos. No sé si quieres decir una última cosa, Andones, antes de cerrar. Vale, eu quero agradecer a atenção de todos, a invitação tanto por parte da Hispania Nostra, mas por todos que estão também aqui assistindo à conferência. E bem, e quedo isso à espera tanto de Carmen para sermos uma visita na próxima exposição e de todos. Quando puderem vir, basta inscrever-nos, estaremos encantados em recebê-los. Pues muchas gracias, Andones, y muchas gracias a todos los demás por estar con nosotros. Muy buenas tardes. Hasta luego. Hasta luego.